De limão na boca Li, mi, né? você é uma pessoa é. muito sábia, o mais inteligente dos patetas, mas eu tenho uma pergunta muito importante Opa. se eu tenho duas lasanhas e coloco uma em cima da outra, eu fico com uma lasanha muito grande ou com uma pilha de lasanha? G, 3 X, X. cara eu, se, se você construiu separada, é uma lasanha em cima da outra se você já fez a, a grossona aí é uma depende cara né por exemplo dois é, dois anão um em cima do outro são duas pessoas um cara com aquela mesma altura é, é uma é, é uma pessoa depende cara depende né depende depende